sagrada de Tejo. Eu nasci em Terra Falsa, em Cláudio, em Cabo Verde. Até hoje estou aqui, tocando as minhas músicas, vou trabalhar, vou tocar. Mas como é que surgiu esse gosto para a música? Alguém te ensinou em Cabo Verde, ou já foi cá, ou já cantavas lá? Não, já é de lá. Já é de lá, né? Lá é de casa. Na casa dos meus pais havia os instrumentos. Porque os irmãos mais velhos tocavam, já vem com aquela influência de música. E comecei em casa. Comecei a tocar ainda, rapazinho ainda. Então foi para isto por ti? Ninguém te ensinou, foi para isto por ti? Sim, sim, sim. E foi praticando, não é? A gente encontra o instrumento em casa e a gente a criar algum amor para aquilo, obriga-nos a esforçar para aprender. Foi assim que eu aprendi. E com os irmãos mais velhos também, quando tocavam, um gajo ia praticando, não é?
Mas é que eu faço por gosto, quem corre por amor ou por gosto não cansa. E a música é uma coisa que está no sangue, é uma coisa que eu gosto. Eu faço com vontade, eu faço com amor. É uma coisa que eu gosto, para onde é, depois da minha hora de trabalho, é meu divertimento. Cabo Verde é especial para mim, é especial, é a terra, não é? É a minha terra onde eu nasci,
os meus amigos, as minhas famílias, o meu povo também, não é? É um povo acolhedor. Até tem uma música que fala disso também, que é um povo acolhedor. Aqui também é um povo acolhedor. Aqui também é acolhedor. Portanto, está mais ou menos, temos muitas coisas parecidas, muitas coisas em comuns. As músicas, algumas músicas de Cabo Verde também que são parecidas com as daqui, não é? Pois é, uma mazurca e aquele chama Rita Lenta também, são parecidas. Também tem ascendente caçoriano, por isso. Eu estou aqui, eu estou em Cabo Verde, para mim é igual. Portanto, são como. Eu tenho uma música que fala de uns 19 ilhas. 19 ilhas. 19 ilhas é os 10 de Cabo Verde e 9 dos Açores, que é uma música que eu fiz. Aí sim, aí conta a minha história, onde que eu nasci, eu vim parar aqui, e que eu chamo 19 ilhas. A música chama-se 19 ilhas. Canta mais uma moda que a Cesária também cantava muita vez, que é uma moda também de São Nicolau. Um bairro para a rocha escrevida, mas pedras caninhas, quando me encontro a mania. Pai, na rocha escrevida, as pedras que a minha crente, quando vem com o tchamamento.